aí ah, pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, hoje eu vou estar apresentando um projetinho para vocês aqui. É, mas antes de tudo, eu peço para vocês se inscreverem no canal, curtirem, compartilharem e deixarem aquele like maroto aí. Beleza, comentem aí é o que, que estão achando dos jogos. Beleza, então a gente está falando hoje de Retro Dodge, Tá, quero agradecer ao nosso amigo Alan que é... passou a dica para gente. Esse projeto está num alfa. Tá? Alpha teste para o pessoal já jogar e ganhar os tokens. Então assim, é... por enquanto o token está bem baratinho, tá? É... Vamos ver como é que vai ser esse teste. Não sei se vai ser mantido esse valor, mas a gente vai testando e aprendendo um pouco da plataforma. Eu vou estar tá apresentando, como vocês viram no vídeo aí, é um jogo no estilo do Super Mario mesmo para quem é... jogou muito a sua infância, né? Vai ser muito legal, é um tipo de jogo que vai compensar muito, beleza? Então vou estar apresentando aqui para vocês. Eu não vou apresentar a jogatina dele, porque como vocês sabem, é, meu computador, se eu estiver conectado é, com o aplicativo de gravação e conectar e jogando, ele vai travar todo. Então, é, por isso eu passei o vídeo anterior aí, mostrando como é que é a jogatina dele. Mas ele é bem simples mesmo para vocês jogarem. A primeira coisa é vocês deixarem aí é, uma carteira burn, né? Para poder estar tá utilizando, porque sabem que tem um risco grande. Então, sempre deixa uma carteira para cada jogo, para não ter problema depois. Esse jogo vai rodar aí pela rede da BSC, tá? É, ele vai ter a venda aí de NFTs, é, vai ter venda de skins, vai ter um monte de coisa aí. Então, o mercado em si dele vai rodar aí no 12. Aqui temos as redes sociais, né? É, Telegram, Twitter, Discord e assim por diante, beleza? Então, aqui a tela principal, aqui já dá a opção para vocês comprarem o token, tá? Se você olhar aqui na, nessa corretora aqui, aqui na corretora da SafeSwap, a gente pode ver que o token dele já está ativo, tá? Então, se que a gente criar aqui, clicar em no Buzz, vamos usar o Buzz como uma referência, né? Vamos dar uma olhadinha aqui O token, como eu falei, ele é bem barato Bem em conta, então é, A gente vai ter que farmar Muito token aí, mas assim, como eu falei Tá em fase de alfa, então A gente não sabe aí é, Como é que vai ser o andar da carruagem para a plataforma, tá? O token tá aqui 0.00001 centavo de dólar Bem baratinho mesmo Então, é, sei lá Se a gente fizer aí mil tokens por semana Vai fazer 1 um centavo de dólar é pouquinho, é pouquinho, mas a gente não sabe na realidade como é que vai ser o andar da carruagem. Então, por isso que eu falo que assim tem que testar, tem que entrar e ver como é que vai ser o funcionamento, tá? Inicialmente, o jogo tá para poder é, ser pago, não ser free. Só que, né? Para quem testar essa fase alfa, aí, eles vão estar tá premiando o pessoal. Não deixar bem claro se vai ser com NFT, se vai ser com token. A gente não sabe realmente. Como vai ser essa premiação? Mas eles vão sim premiar o pessoal que está fazendo testes na, na nessa fase da Alpha. aí. Vou traduzir aqui só para a gente dar uma olhadinha. Aqui fala, né? Um movimento aos tempos em que jogos eram simples e as coisas simplesmente funcionavam bem. aos anos 90 aos anos 90 dourados com seus consoles, SNES, arcades e jogos de 16 bits. Então já vai dar mais ou menos um esquema aí. O Retro Doge, né, é, vamos dizer assim, é um joguinho, como eu falei, é cópia do Super Mario. Aí que fala, né, que é, o jogo é Play to Earn, né, tem um ex na rede BSC, a liquidez é bloqueada e tem é, NFTs aí apoiados pela utility, tá? O jogo aqui mostra o vídeo que eu já apresentei para vocês, então não tem necessidade. O jogo atualmente está em desenvolvimento. Siga as nossas redes sociais para ser atualizado regularmente. Então, assim é bom vocês entrarem no grupo deles, Telegram, Discord, para acompanhar como é que vai ser todo o desenvolvimento aí. Como eu falei, ele está em fase alfa. Aqui mostra alguns cenários, né? São cenários bem bonitos, bem coloridos. A jogatina é muito boa, gente. É muito boa mesmo. Falta mais jogos nesse estilo. Só que não é um jogo muito fácil, entendeu? Vocês têm que jogar e ver até que ponto vocês conseguem aí fazer pontos e pegar os tokens, as moedas. Mas não, não é um jogo lá muito fácil, não. Mas é animado, é divertido. Aqui na Tokenomics deles, vocês podem ver que é, o, o total aqui é de 10 milhões de tokens. tá? Tem 2 milhões e 700 mil é, em circulação. E o restante vai ser queimado para a questão de, da jogatina. Aí aqui tem os impostos: quanto que tá, A venda, a compra. É, brincar para ganhar, né? Tá falando aqui um pouco do jogo, tal, é, as apostas, vai ter um sisteminha de apostas dentro do jogo, tá? Quando você passa uma determinada fase, você consegue, tá? É, e aí tem aqui a questão dos NFTs, né? Como eu falei, vai estar tá vindo aí para poder pessoal é, tá comprando NFTs no jogo. E aí aqui ó, mostra um pouco da equipe que não é pública, tá? É um jogo já auditado pela CertiK. Então, assim, já dá um peso aí. É, como eu falei, não é uma equipe pública, então não dá pra gente ter uma ideia certinha como é que é. Tem o agente CEO e tal, marketing e assim por diante. É, aqui tem algumas atualizações que eles vão postando, né? Ficou muito legal essa, essa animação aqui do de seu bonequinho do Doge tá? É, é muito bom isso aí. Vamos dar uma olhadinha aqui rapidinho no... no... White Paper, então aqui tá falando o ecossistema, o que que significa ser um Retro Doge, como você ganha um Retro Doge, que é o token, né? O token Retro Doge será a principal moeda usada como sistema de recompensa para aqueles que ousam o suficiente para sobreviver a todos os desafios nas criptomoedas do jogo, para mantê-lo até o fim, batendo chefes do mal e salvar Elon, né? Salvar Elon Musk, o povo gosta de colocar ele na história. Todos os NFTs que projetamos e lançamos contribuirão de volta para a comunidade com alguns recursos, sendo a oportunidade de se tornar um membro VIP, a subcomunidade exclusiva muito exclusiva do Retro Doge. Então, os NFTs vão dar certas é, vantagens, a oportunidade de receber descontos em nossos vestuários de loja vou planejado, que é as skins, pontos de acesso antecipado, white lists para cunhar uma pele NFT para jogos. Aqui tem a visão, vou pular. Vou vir aqui direto na parte do Play to run, jogar para ganhar. A mecânica Play to earn ainda está em fase de planejamento, mas discutiremos o que está em andamento no momento. Tudo isso está sujeito a alterações na entrada da comunidade, além de garantir os caminhos exploráveis que sejam removidos para fins de justiça. Durante o jogo, o jogador coletará moedas no jogo com as do bom e velho Super Mario. Essas moedas traduzir-se ão com uma pequena quantidade fixa de. RT Doge. Então elas vão ser convertidas no token RT Doge por moeda recolhida no final de cada nível. Então, cada final de nível vai pegar e converter essas moedas para o token. Essas moedas serão contabilizadas e somadas com uma recompensa total de nível limpo. No final de um determinado nível, o jogador pode optar por reivindicar as suas recompensas terminando o seu jogo ou arrisque, arrisque sua bolsa e tente o próximo nível. O risco só piora à medida que progrida. Então quer dizer que se você passa é, vencer um nível, você pode utilizar esses tokens para entrar no próximo nível. Se perder, você perde tudo, tá? E aí, os sacos dos jogadores que morrerem serão adicionados ao jackpot, que seria tipo um jogo de aposta. Para os jogadores hardcore que conseguem terminar o jogo. Cada vez mais que um jogador chega ao final do jogo e derrota o último chefe, eles vão ganhar um grande jackpot de moedas. Outros jogadores coletados antes deles. A quantidade de RT Doge que pode ser ganha no jackpot depende da quantidade de RT Doge mantida na carteira conectada. No entanto, para impedir que as baleias do projeto ganhem muitos tokens adicionais, haverá um limite superior de tokens que podem ter ganhos ao máximo no terminal o jogo. Para garantir que o jogador que terminar o jogo logo após outro jogador não seja deixado para trás sem o RT Doge haverá um segundo jackpot configurado com antecedência, Só que necessário para configurar os primeiros jackpots é retirar da carteira de marketing. então assim é, vai ser quase como um sisteminha de apostas aí, beleza? então assim a gente sabe que é, o jogo está em desenvolvimento, falha vai ter de monte, né? todo mundo sabe que tem o roadmap, roadmap, né? a gente pode ver aqui, ó, que estava previsto aqui para o primeiro trimestre aqui do que um de 2023, né? Então, só que ele ainda tá em desenvolvimento. Estão meio que em atraso a equipe aí, porque já era para ter acabado aqui pelo roadmap, né? Já deveria estar em funcionamento, mas ainda estão no alfa. Mas assim, já tá dando para o pessoal tirar grana aí, beleza? Farmando os tokens. Como eu falei, vocês já podem vender e negociar esses tokens. Vocês já conseguem Tacar para sua carteira aqui, ó, no, no topo aqui. Vocês podem ver que já tem o contrato do token. Vocês podem aqui, ó, o contrato. Vocês podem estar tá adicionando a sua MetaMask e já negociando aqui na SafeSwap. Então, assim, é, já dá para jogar. Eles deixam aí é, como alfa ainda. Por quê? Porque tem alguns bugs algumas falhas que ainda tem que ser corrigidos, mas que vão ser corrigidos e, e vão dar uma graninha pessoal aí para poder jogar e se divertir. Então, assim, a gente só espera que seja algo é, que seja, como se diz, compensador, né? Então, era isso aí que eu queria estar passando para vocês. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus e até a próxima, pessoal. Tchau!